lá, galera, ó. Grudou. A fêmea, galera, ó. A fêmea tá rodando aqui, galera. A cadeira tá ficando bacana, galera. Brigou um pouco, foi sair da fêmea, galera. Voltou aí, galera. Vai chegar na gaiola de novo. Agora toca só cortando o canto na cara. Uma ficando com essa na cara da outra, galera. Show de bola, hein? Olha o Braddock aí, ó. Mais uma solta. Ó, uma na cara da outra, hein? Só tiro porrada de bomba, galera, ó. Não tá tão forte quanto aquelas que a gente gravou aí, mas tá forte sim, ó, a fêmea dela aqui do lado aqui, ó. Ó. A fêmea dela tá aqui do lado. Tem duas fêmeas, coleira. Vocês têm uma noção. Vai voar agora que tá passando um caminhão. Olha ela aí de novo, galera, ó. A fêmea veio ali, ó. Chega o Braddock em dói, né? A fêmea dela ali, galera, ó. Ó, a fêmea junto ali, ó. Ixi, o Braddock fica louco. Assim não tem jeito, né, galera, ó. Aí ele quer pegar outro de todo jeito. Ó. Olha a fibra, galera. Foi meio em cima da gaiola. O braço ficou louco. O braço tá entrando no fundo da gaiola pra pegar outra coleira agora. Tá vendo que a coleira ainda não tá forte, é do mato? Porque a fêmea tá batendo nele, ó. Normalmente é o macho que bate na fêmea, né, pra fêmea não sair de perto da gaiola.
É isso aí, galera. Tamo junto. Mais um vídeo aí de puxada aí, ó. Você desculpa, a câmera não é muito boa, mas já dá pra gravar um pouco, né? Show de bola. Puxadinha da hora aí, ó, bacana. É nóis, tamo junto. Grande abraço, quem foi inscrito aí se inscreve. Quem já foi inscrito, ativa o sininho. Tamo junto. Falou.